Gente bonita, gente bacana, estamos iniciando mais um programa Marcelo Teodoro Baixo. Chagoia, camada é muito boa para todo o Brasil aqui na Rede Família. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Agora nós vamos fazer uma festa aí na sua casa. Você acompanhando a gente, tá reunindo a família, tá reunindo os amigos. Domingão gostoso, trem bom, barbaridade. E nós vamos levar muita música para vocês aí, tá certo? Ah, vamos trazer o Marcelo Teodoro. O pessoal gostou do meu óculos, o pessoal gostou do meu... Diz que você tá fazendo reflexo até... Até debaixo do subaco tá fazendo reflexo do óculos. É, já pensou? Que coisa! Ah, então vamos trazer o Marcelo Teodoro pra cantar pra vocês aí. Nós somos dois sem vergonha, baixa agulha, que a moda é muito boa. Nós somos dois sem vergonhas em matéria de amar. Eu te amo, tu me amas, mas brigamos sem parar. Nós somos dois sem vergonhas, não podemos ocultar. Você porque vai e volta, eu por me deixar ficar. A gente briga por ciúmes, por intriga. Sempre temos que brigar. Você diz que vai embora e eu com raiva nessa hora não lhe peço pra ficar. É problema de quem gosta. Quando você vira as costas, a tristeza me acompanha. É mesmo um caso sem jeito. Você vai, volta, eu aceito. Isso é uma pouca vergonha. Nós somos dois sem vergonhas em matéria de amar. Eu te amo, tu me amas, mas brigamos sem parar. Nós somos dois sem vergonhas, não podemos ocultar. Você porque vai e volta, eu por te deixar ficar. Sei mais o que faço, horas e horas eu passo consultando o coração. Pra sumir da sua vida, eu não acho uma saída, não encontro solução. Ter um lar com muita paz, com carinho e tudo mais, é o que minha alma sonha. Não quero viver brigando, com você indo e voltando, isso é uma pouca vergonha. Nós somos dois sem vergonhas em matéria de amar. Eu te amo, tu me amas, mas brigamos sem parar. Nós somos dois sem vergonhas, não podemos ocultar. Você curte, vai e volta, eu vou lhe deixar ficar. Nós somos dois sem vergonhas em matéria de amar. Eu te amo, tu me amas, mas brigamos sem parar. Nós somos dois sem vergonhas, não podemos ocultar. Você porque vai e volta, eu vou lhe deixar ficar. Marcelo Teodoro. Tem que ver que judieira que ela faz comigo. Tem que ver que judieira que ela me faz. Leve este grande show para a sua festa. Me perdoa, eu não tô te enganando. Ligue 11-3223-0198. Marcelo Teodoro. Alô, Brasil! Vamos falar de qualidade de vida. Você conhece alguém, você tem algum parente, algum familiar que tem problema com diabetes?
Hã? Agora nós vamos falar do Glicoervas, que é um produto que está há 5 anos no mercado, é líder de vendas e quem compra, recompra para fazer o tratamento do controle do diabetes com meu amigo João Geraldo da Botânica. É isso aí, Marcelão. Bom dia, Brasil. Esse super programa, esse super cantor maravilhoso está aqui, meu amigo Marcelo Teodoro. Agora eu quero falar com você, meu amigo, minha amiga que sofre desse problema do diabetes. São 60% da população do planeta que está chegando perto do seu diabetes, que já tem diabetes, enfim, que está aí essa doença rondando. Glicoervas, um produto 100% natural, um produto que vai nivelar a sua glicose, vai pôr seu pâncreas no lugarzinho para funcionar bacana, para que você possa ter uma vida mais saudável, uma vida mais tranquila junto com seus familiares e junto de quem você ama. Ligue lá no 0800-724-2288, 0800-724-2288. Nós temos lá 150 pessoas para atender vocês, explicar tintim por tintim como que funciona o nosso Glicoervas, um produto que já está entrando no 5º ano e uma venda fantástica, com uma recompra maravilhosa e só trazendo benefício para quem adquire esse produto. Saúde total tá aqui. Glicoervas, é ou não é, Marcelo? 0800-724-2288. Lembrando que a diabetes não tem cura. Ela não tem mas cura. Mas ela tem o controle. Ela tem o controle. E o Glicoervas ajuda a controlar, vai controlar o nível de glicemia no sangue da pessoa. Sem dúvida. Vai controlar a sua glicose, controlar certinho. E na compra do nosso kit, o que é que vai ganhar, Marcelo? Olha aqui, CD novo. CD novo. É isso? CD novo do Marcelo Teodoro. E do Teodoro e Sampaio. É isso aí. Liga aqui, 0800-724-2288. Comprou, ganhou. E ganha saúde, ganha tranquilidade, ganha leveza na vida. 0800-724-2288. É isso aí, Brasil. Alô, você de todo o Brasil, atenção para a grande novidade que acabou de sair, o 4 em 1 do Marcelo Teodoro, a história musical do Marcelo Teodoro, aqui neste 4 em 1. Olha, tem o CD da Gordinha, que é o CD do Topa Tudo, tem o Vô Não Vô, que é esse vermelhinho aqui, ó, esse vermelhinho aqui, também tem o CD da Judieira, do Ponto G, e o mais recente trabalho do Marcelo Teodoro, aqui no Boteco. Os 4 CDs pra você, aqui nessa embalagem bonita, esse garotão bonito aqui, você pode adquirir através do nosso WhatsApp, que tá aparecendo no seu vídeo, 11 950 42 8934, e também pelo telefone 43-3322-6276. Ligue lá e você vai receber na sua casa o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Olha, 4 CDs, a história musical do Marcelo Teodoro. Liga agora e adquira. Você vai receber na sua casa o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Baixa a agulha que a moda é muito boa. Eita, coisa boa, você de todo o Brasil curtindo o nosso programa. Olha, você pode adquirir os produtos do Marcelo Teodoro e também do Teodoro e Sampaio através do nosso 0800-940-0565. Você vai ligar lá, todos os nossos atendentes estão lá prontos, prontinhas, prontos e prontinhas para atender você, porque lá tem muita coisa para você. Olha, tem CD, DVD, 6 em 1, tem também o pendrive, o óculos, camiseta, livro, relógio, tem tanta coisa boa para vocês. E também o sucesso do momento, que são os perfumes. É o Ponto G do Marcelo Teodoro feminino e o Paixão Proibida do Teodoro e Sampaio masculino e feminino. Então você pode adquirir, presentear a quem você quiser e também comprar para você, lógico, você que é fã, você que gosta. Muito obrigado mesmo a todo o pessoal que está ligando e adquirindo os nossos produtos. Muito obrigado, Brasil. 0800-940-0565. No programa de hoje vamos trazendo aí meus amigos, meus irmãos Marcos, Paulo e Marcelo. Baixa a agulha que a moda é muito boa. E daí, Marquinhos? Tudo bem, graças a Deus. Como você tá, queridão? Beleza? Na santa paz de Deus. Sempre mais bonitão, né, você? Opa, é a idade. É, e você também, né, Cabo? Tudo bem, eu cada vez... Você tá numa cabeleira bonita também, bonito, viu? E a barba branca. É, mas é que aí você pinta, eu sei que você pinta de branco pra ficar mais charmoso. Joga uma água oxigenada, fica bom, fica bom. E daí? Quem diria, hein, Marcelo? Como é que tá as andanças aí, os meninos? Tá, primeiramente eu quero agradecer o convite que você nos fez.
E não medimos esforços para estar aqui nesse programa maravilhoso. Muito bem falado. Por onde a gente anda, a gente tá ouvindo falar do seu programa. Então a gente só pede a Deus que você continue assim, Marcelo. Amém, nós todos. E convidando os amigos aí, né, para vir fazer parte desse programa aqui, nossos amigos aí. O pessoal que... da música sertaneja mesmo. É quando a gente convidar, pensa com carinho, né? Pensa, porque o programa é bom, e o Marcelo é bom, tem uma história boa, e nós estamos aqui. E eu tenho sorte de estar no meio de dois Marcelo. Ele tá aí, tá vendo? Você viu? Ele tem sorte de estar no nome de dois Marcelo. Então, nós só temos que agradecer a Deus mesmo, de verdade, de coração. É o seguinte... a gente podia chamar Marcelo, a gente chamava Boncelo, né? Boncelo. Segue o signo, você é. Eu sou de touro. Eu sou de Capricórnio. Aí, tá vendo? Você é o quê? Eu sou leonino. Ei, leonino, gosta de dormir, rapaz? Nossa, que nem urso. Hiberna. Tinha que ser urso o signo dele. Não é leonino, ursolino. Ursolino. É ursolino. Vamos falar o contato do Marco Paulo e Marcelo. Vamos lá. O contato para show hoje é o 019... É o 9782-6189. É isso aí. É, ligou lá, ligou, levou. Ligou, levou. Tamo junto, é trabalhando bastante, viu, Marcelo? Graças a Deus, né? Deus eu acompanho, sabe que eu acompanho vocês, né? Lá no Instagram, Facebook, são? Facebook, Instagram. De vez em quando você põe uns mexidos que você faz lá, umas comidas. Eu gosto, viu? Eu gosto de fazer umas comidas meio diferenciadas. Umas fotos que você tá com a sua menina lá. Eu tô indo em tal lugar, olha aqui, tô levando. Mas vamos cantar? Vamos cantar. Qual que é a primeira moda que vocês vão fazer? Vamos fazer pra música Estrada da Vida? Eita, essa Estrada da vida que nós vamos fazer agora, a gente gravou no nosso primeiro DVD e ela tá com... A gente mudou um pouco o arranjo dela. É. A gente fez um arranjo um pouco diferente, mas a mesma levada. É que nem o povo fala agora, que tem as nomenclaturas, né? Uma roupagem. Eu não sei se música tem roupa, mas todo cara é uma roupagem diferente. A gente só mudou um pouco assim, mas sem perder o senso da música. Vamos lá? Baixa a guia, que a moda é muito boa. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Muito tempo ser minha estrada, e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram, e o final desta vida chegou. Este é o exemplo da vida para quem que não quer compreender. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Mas o tempo ser a estrada, e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram, e o final da corrida chegou.
eu vou explorar um pouquinho vocês agora. Vamos lá. Vocês vieram aqui para cantar, né? Cantar, vamos fazer uma capelinha de um conosquinho. Vai lá. Essa moda, vou fazer um pedaço dela, um refrãozinho. Essa moda nós gravamos no nosso primeiro DVD. Milionários é Rico gravou, então a gente buscou lá atrás. E ela fala assim, ó, tá no nosso DVD. De que me adianta a riqueza em minha vida, se a pessoa mais querida meu orgulho cobriu de dor? De que me adianta todo o brilho desse ouro, se eu perdi o maior tesouro, meus filhos e o meu amor? Eita! Pecava, meu Deus, que me perdoe, viu? Essa também tá no nosso DVD. Tá no novo agora? Tá no novo agora. Quem quiser conhecer o trabalho do DVD, porque, Marcelo, é o primeiro DVD sertanejo orquestrado do Brasil. Nós pegamos uma orquestra, um cenário muito bacana. Quem quiser conhecer, é só entrar lá no YouTube, digitar Marcos Paulo e Marcelo, Espelho Quebrado. E vai ver a nossa estrutura, feito com muito carinho. E a orquestra que nós preparamos aí, para os fãs que gostam. Onde foi gravado? Foi gravado em... Foi gravado em Sumaré. Sumaré, São Paulo. É. E foi muito bacana, teve... A casa lotou, então não teve participações, foi nós e Deus mesmo, né? E a participação foi o povo que estava e o Brasil inteiro dando aquela energia naquele momento. Que moda vocês vão cantar agora para nós? Olha, vamos fazer uma música que é aquela que eu acabei de falar para você aqui, que o pessoal pode entrar lá no YouTube e conferir a nossa nova moda de trabalho. O Espelho Quebrado. Ah, essa moda é boa demais! Vamos Baixa lá. Agulha que ela, vocês sabem. É muito boa. Faz tempo que não vejo como anda a minha aparência. Deve estar igualzinho o espelho quebrado, jogado no chão. Foi a paixão que eu sinto por ela que me deixou assim. Machucado por fora, quebrado por dentro, estou com pena de mim. Tempestade de amor que passou por minha vida, não tive saída, eu estou no fracasso. Fogo ardente que queima meu corpo e não quer se apagar. Alma ferida, caída em pedaços, e ela nem quer saber. Sai de mim, oh tristeza infinita, eu preciso viver. Ai, essa dor que não passa e que está me matando. Hoje ela vive tão longe e nem sabe como estou. Vem, esperança perdida, e devolva minha vida. Junte os pedaços quebrados do nosso amor. Espelho Quebrado é o nosso mais novo lançamento para o Brasil inteiro, o nosso primeiro DVD. Marcos Paulo Marcelo, a continuidade. Tamo junto! Tempestade de amor que passou por minha vida,
não tive saída. Eu estou no fracasso. Fogo ardente que queima meu corpo e não quer se apagar. Alma ferida, caída em pedaços, que ela nem quer saber. Sai de mim, oh tristeza infinita, que eu preciso viver. Ai, essa dor que não passa e que está me matando. Hoje ela vive tão longe e nem sabe como sou. Vem, esperança perdida, e devolva minha vida. Junte os pedaços quebrados do nosso amor. Junte os pedaços quebrados do nosso amor. É, Brasil, agora eu tô na grua, olha só que coisa linda. Ei, Marcelo, agora fica todo mundo bonito lá de cima, mostrando o cabelo penteado pra trás. Você de todo o Brasil curtindo o nosso programa, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência. Marcos Paulo e Marcelo, esse legado do Zé Rico, do milionário Zé Rico, é muito importante, né? É uma coisa, e eu também tenho uma grande responsabilidade por trás de tudo isso, não é verdade? Com certeza. É muita, né? muita responsabilidade. É aquilo que a gente sempre diz, né, Marcelo? A gente, eu particularmente, eu, há mais de 20 anos eu convivi com o Zé Rico, né? O Marcos, ele é filho do milionário. Nós viajamos esse Brasil todo com o milionário José Rico. Fomos em várias TVs nacionais com o milionário José Rico. E eles apresentando a gente para dar seguimento no estilo, né? Uhum. Não tem... Porque outro milionário José Rico, eu tenho certeza que dentro de 500 anos nós não vamos ver o outro milionário José Rico. Uhum. Só que estilo, dando sequência no estilo, nós... garantimos e falamos para o Zé que a gente ia fazer isso desde 10 anos, quando nós começamos, iniciando nossa dupla, que nós íamos, nosso intuito era levar a rancheira para frente, uhum. Era levar o bolero, a guarânia, o romântico, naquele estilo, na linguagem do milionário Zé Rico. Então, no começo, quando veio a perca do Zé, né, que veio a separação, que Deus fez a separação, não foi fácil para o Marcos Paulo Marcelo. Eu com ele até sentamos para ver o que ia fazer, se a gente ia dar continuidade naquele trabalho, se ia mudar, se nós ia mudar de estilo, se nós ia parar, né? Porque entra naquilo que você acabou de falar, a responsabilidade é muito grande. Aí, chegando em casa, eu sou um homem que eu creio muito em Deus, sabe? Eu converso muito com Deus, e eu conversei com Deus para dar uma luz para a gente, que a gente... faria, se continuava, se parava, se mudava de estilo. E Deus tocou no meu coração que tinha que continuar. Dar continuidade. Dar continuidade naquele trabalho que a gente vem plantando com o Zé há quase 20 anos, ou um pouco mais de 20 anos. Falei para o Marco, falei, Marco, vamos enfrentar. Vamos enfrentar, vamos encarar, porque Deus com a gente... Ninguém pode. Ninguém pode, e o povo vai entender a nossa mensagem que a gente quer... Porque o Marcos Paulo e Marcelo não faz chacota com o milionário Zé Rico. Uhum. Entendeu? A gente não brinca com o nome de milionário Zé Rico. Uhum. A gente é um trabalho muito sério, em cima de ícones, de ídolos, que fez história e vai ser eternamente. Então, nós estamos aqui com um trabalho muito sério, né? Uhum. Para tentar deixar em pé o que eles fizeram nesses quase 5 décadas de trabalho. Respeitando sempre. Respeitando, né? sempre e respeitando o fã deles, com música boa, com repertório bom. Porque a gente não pede licença para entrar na casa de ninguém, né? Então tá no rádio lá, a gente não pede licença, uma senhora com uma criança, ouvir uma música que fala um duplo sentido. Não, uhum. Então a gente pensou em tudo nisso, né? Para que entre o agradável e para que as pessoas abraçassem o Marcos Paulo Marcelo. No começo, após a morte, foi 5% a favor
e 95% contra. Nós tivemos que sair um pouco das redes sociais e trabalhar e orar, pedir para Deus para dar força. Hoje é 95% a favor e 5% contra. E nós vamos buscar os 5% que está contra ainda, que nós vamos mostrar para eles que nós somos do bem aí. E estamos aí para levar o nome do Zé e do milionário até quando Deus nos dá força. Mostrar que a nossa tarrafa é boa, né? Nossa tarrafa é boa, nossa enxada é boa. Tamo aí. Marcos Paulo e Marcelo. Opa! E o que vocês vão cantar agora? Olha, vamos fazer agora uma música, era de composição minha, de Fabinho Fogaça. É a música Mesa de Bar. Mesa de Bar. Vamos lá? Essa é boa demais! Mesa de Bar pra vocês. Baixa a guia que a moda é muito boa. Ei, mesa de bar, essa mesa é chamada. Mesa de bar. Senta um pouquinho aqui comigo, vou pedir mais uma pra nós dois. Eu sei o que se passa, meu amigo, a dor da solidão que vem depois. Eu já sofri assim como você, mas hoje eu aprendi uma lição. Um homem quando vive dois amores acaba abandonado igual um cão. Mesa de bar, lugar às vezes onde um homem chora por ter um grande amor que foi embora. Eu afogo a dor num copo de cerveja. Mesa de bar, eu quero esta mulher comigo agora, mas sei que vou passar mais uma hora bebendo com os amigos nesta mesa. Oh, pode chorar. Hoje eu aprendi uma lição. Um homem quando vive dois amores acaba abandonado igual um cão. Mesa de bar, lugar às vezes onde um homem chora por ter um grande amor que foi embora. Eu afogo a dor num copo de cerveja. Eu quero esta mulher comigo agora, mas sei que vou passar o dia inteiro bebendo com os amigos do Brasil inteiro. Oh! Valeu! Alô, Brasil! Vamos falar de qualidade de vida. Você conhece alguém, você tem algum parente, algum familiar que tem problema com diabetes? Agora nós vamos falar do Glicoevas, que é um produto que está há 5 anos no mercado, é líder de vendas e quem compra, recompra para fazer o tratamento do controle do diabetes com meu amigo João Geraldo da Botanic. É isso aí, Marcelão. Bom dia, Brasil. Esse super programa, esse super cantor maravilhoso está aqui, meu amigo Marcelo Teodoro. Agora eu quero falar com você, meu amigo, minha amiga que sofre desse problema do diabetes. São 60% da população do planeta que está chegando perto do seu diabetes, que já tem diabetes, enfim, que está aí essa doença rondando. Glicoervas, um produto 100% natural, um produto que vai nivelar a sua glicose, vai pôr seu pâncreas no lugarzinho para funcionar bacana, para que você possa ter uma vida mais saudável, uma vida mais tranquila junto com seus familiares e junto de quem você ama. Ligue lá no 0800-724-2288, 0800-724-2288. Nós temos lá 150 pessoas para atender vocês.
explicar tintim por tintim como que funciona o nosso Brico Ervas, um produto que já está entrando no quinto ano de uma venda fantástica, com uma recompra maravilhosa e só trazendo benefício para quem adquire esse produto. Saúde total tá aqui. Glico Ervas, é ou não é, Marcelo? 0800-724-2288. Lembrando que a diabetes não tem cura. Ela não tem mas cura. Ela tem o controle. Ela tem o controle. E o Glico Ervas ajuda a controlar, vai controlar o nível de glicemia no sangue da pessoa. Sem dúvida. Vai controlar a sua glicose, controlar certinho. E na compra do nosso kit, o que é que vai ganhar, Marcelo? Olha aqui, CD novo. CD novo. É isso? CD novo do Marcelo Teodoro. E do Teodoro e Sampaio. É isso aí. Liga aqui, 0800-724-2288. Comprou, ganhou. E ganha saúde, ganha tranquilidade, ganha leveza na vida. 0800-724-2288. É isso aí, Brasil. E agora vamos para a agenda de shows do Marcelo Teodoro e Banda Judieira. Dia 1º de junho em Alvorada de Minas, Minas Gerais, na Festa Agropecuária. Dia 2 de junho, Veredinha. 5 de junho, São Luís dos Montes Belos, no Goiás, no recinto Expo Agro. No dia 7 de junho, Iaciara, também no Goiás, no recinto de rodeio. No dia 9 de junho, Rio das Flores, no Rio de Janeiro. Dia 16 de junho, Cachoeiro do Campo, Minas Gerais. Dia 23 de junho, Bom Sucesso, Minas Gerais, no recinto de exposição. No dia 28 de junho, Nova Crixás, no Goiás, recinto de exposições. No dia 29 de junho, Jati, no Mato Grosso do Sul. Dia 7 de julho, Mandirituba, no Estadão do Paraná. Dia 8 de julho, no Banana Lama, na festa tradicional lá dos motociclistas, em Corupá, Santa Catarina. Um abraço pro meu amigo Roberto Borgetti e toda a organização lá. Dia 14 de julho, Rio Azul, no estado do Paraná. Dia 19 de julho, Registro do Araguaia, no Goiás. 20 de julho, Santo Antônio do Quebranzol, em Minas Gerais. Dia 21 de julho, Santa Bárbara do Monte Verde, em Minas Gerais. E dia 29 de julho, na Festa do Colono, em Indaial, Santa Catarina. Show do cantor Marcelo Teodoro, a Banda Judieira por todo o Brasil. E para contratar, 11 95042 8934. 11 95042 8934. Agora nós vamos falar de qualidade de vida. Atenção você aí que tá um pouquinho fofinho, fofinha, tá sofrendo com a balança, o efeito sanfona. Agora a LA da Botânica do Brasil, através da Poliana, vai dar um recado muito importante para todos vocês, não é, Poliana? Exatamente, Marcelo. Se você precisa emagrecer, eliminar a barriguinha que tá há anos aí, ó, te incomodando, chegou a hora. Para tudo que você tá fazendo e já vai ligando pro telefone que tá na tela. A ligação é grátis, 0800-724-2288. Sabe por quê? O LA, Pílula Seca Barriga, está há quase 10 anos no mercado e vai ajudar você a combater e secar uma média de até 6 centímetros de gordura localizada. Sabe o que isso significa na balança? 6 quilos a menos com apenas um frasco da Pílula Seca Barriga. Agora eu te pergunto, quanto você precisa emagrecer? Preste atenção nesse depoimento que a gente traz para você, olha só. A vida toda venho sofrendo com obesidade, dor na articulação, dor na perna, dor em toda a parte do corpo, cada obesidade. Estou assistindo televisão, eu vejo a divulgação do produto Seca Barriga. Vou prestar atenção. Prestei atenção a divulgação da moça. Ela falou assim, em 6 meses você tem um resultado bom. Com vários depoimentos, pessoas que emagreceram 20, 30 quilos, 40 quilos, 60 quilos. Falei, vou comprar. Comprei. Produto de 6 meses. Com o meu primeiro mês, o resultado foi bom. 6 quilos. 6 quilos. Opa, animou. Tô quase terminando meus 6 meses. 40 quilos a menos. Qualidade de vida melhorou. Vou continuar o tratamento. Recomendo a todos vocês. Minha autoestima melhorou pra caramba. Autoestima em tudo que eu faço hoje em dia. Autoestima, meu libido, tudo melhorou. Eu recomendo a vocês. Seca a barriga.
E temos promoção, opa, Poliana! Mas como sempre, não é mesmo, Marcelo? Vai, corre já pro telefone 0800-724-2288. Comprou sua pílula seca barriga com o melhor valor, o menor valor, na verdade. Eu vou parcelar pra você suas compras hoje em até 6 vezes sem juros. E você vai levar de presente, olha que presentaço! É presente pra você que liga agora. 4 em 1 do Marcelo Teodoro, a biografia, exato, musical do Marcelo, olha, Teodoro. Só. Da gordinha ao Aqui no Boteco. É completíssimo. É pra você que correr agora no 0800-724-2288. Não é sorteio, comprou, ganhou e tem mais, viu? Vou jogar o frete hoje das suas compras por conta do Marcelo. É meu aqui. Tem que correr, 0800. Correr e aproveitar. 724-2288. Coisa boa, é o programa Baixa Agulha, que a moda é muito boa. Você curtindo o nosso programa todos os domingos ao meio-dia aqui na Rede Família. E depois do programa tem o 100% Caipira. E trem bom, barbaridade. É, abração pra todo o pessoal que curte aqui a Rede Família e curte o nosso programa em todo o Brasil. Olha, se você quiser aí, olha que coisa linda. É, a Brigitte. A Brigitte aqui. É o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Você pode adquirir este 4 em 1. É a biografia do Marcelo Teodoro musical. Nós temos aqui o CD do Topa Tudo, que tem a música do Tem Que Ser Uma Gordinha. Tem o Vou Não Vou. Tem também... Qual outro que tem, Marcelo Teodoro? Judieira. Tem que ver que judieira que ela faz comigo. Também tem o mais recente sucesso Aqui no Boteco. Tem Aqui no Boteco. Tem o Só Pode Ser Castigo. O Canário Malandrinho. É, Mulher à Meia, Beijo do Adeus, tantos sucessos aqui pra você curtir na sua casa, com seus amigos, com a sua família, no seu carro, na sua casa, enfim, 4 em 1, custa R$20, mais a despesa do correio. Você ligue para o telefone que está aparecendo no seu vídeo no horário comercial, 4333-226276, e você vai receber aí pra você curtir o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Vamos seguindo com o programa com Marcos Paulo e Marcelo, vamos ver! Ai, carreiro vem, rodando só pelo sertão, cantando assim. Carreiro vai, carreiro vem, na sua estrada de paixão que não tem fim. Aê, Adão! Também está no nosso DVD. Também está no DVD. Também está no nosso DVD. É, coisa boa. Um repertório bem eclético, graças, viu, a Deus. Viu? Sabe o que eu fico observando, sabe? Eu sou um cara bem observador. Sim. Assim. O que eu admiro e gosto na dupla de vocês é a parceria que vocês têm. E agora vocês vão cantar. O que vocês vão cantar? Vamos cantar essa música aqui, que foi um dos maiores sucessos de Milionários é Rico. Vamos fazer duas, uma emendada na outra. É. Sonhei com você e Corpo e Alma. Oh, só modão, hein? Quero ver. Baixa agulha. Vamos lá. Que a moda é muito boa. Esta noite vamos sonhar com vocês. Tamo junto, né, Marcão? É isso aí, Marcelo. Sonhei com você, Adão de Milionário José Rico. Depois de muito tempo acordar, já cansado de tanto sofrer, esta noite dormi um pouco. Sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo estendeu a mão. Se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão da felicidade. Em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou no mundo e logo desapareceu. De repente, em menos
você se transformou no mundo e logo desapareceu. Canta com a gente em casa. Quando acordei não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Mais alto. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. E corpião, Adão. Precisaste de mim, te dei amor e guarida, entreguei-me de corpo e alma, e juraste ser minha querida. Fumamos no mesmo cigarro, bebemos no mesmo copo, comemos no mesmo prato, na mesma cama. Te fiz formosa e bonita, e ainda comentas que não me ama. Amigo, na alegria e nas horas de dor, no amor eu fui seu amante, na doença fui seu doutor, no mar eu fui seu banco, nos seus lábios eu fui sorriso, nos seus olhos eu fui a lágrima, na esperança de poder alcançar ao menos um pouquinho do teu amor. Com o programa Marcelo Teodoro, você das redes sociais, mandando alô pra nós. Ah, manda coraçãozinho. Que bonitinho. Manda lá pra nós lá, tá bom? Ô, Xará, agora você vai apresentar. Quem que é esse moço bonito que tá do meu lado aqui? Olha, apresentar aqui pro Brasil todo. Olha, ele tá um ajeitado, né? No cabelo. Eu vi. Esse é o Sr. Josuel Volpini. Ele, a gente costuma dizer que foi um anjo que apareceu na vida do Marcos Paulo Marcelo. Então, o Zé Rico nos deixou, mas parece que naquele momento entrou o Sr. Josué e o Sr. Enoque. Coisa de Deus. E, ó, esses meninos aqui parece que gostam um pouco do senhor, viu? Gargantas de ouro. Nós amamos o Sr. Josué, né? Muito obrigado, viu, Sr. Josué? E agora a música é minha? É. Ah, o Henrique tá dando... Eu vou pedir licença pra vocês agora. Opa. Eu vou cantar uma moda. Canta aquela linda. É, vou cantar uma moda apaixonada aí, a música nova que nós estamos trabalhando aí, disco novo, que lá, moda, aqui no Boteco, Só Pode Ser Castigo. Baixa a guia, que a moda é muito boa. Garçom, por favor, mesa pra dois. Ela vai chegar depois. Hoje ela não vai furar. Hoje já tá tudo programado, o poema decorado, e eu não vou gaguejar.
De repente o meu telefone toca, aquela voz que me provoca, soluçando diz assim: me perdoa, eu não tô te enganando, na verdade a consciência tá pesando. Seu amor é o que eu preciso, mas não é pra mim. Traga conta, eu vou embora, esperei até agora. Ela deu cano de novo, ela me fez de bobo. É a última vez que ela faz o que fez, que ela brinca com sonhos meus. Tira o vinho do gelo, joga as flores no lixo, leva o meu desespero, só pode ser castigo. Manda a banda embora, baixa as portas agora, que eu vou chorar sozinho. De repente o meu telefone toca, aquela voz que me provoca, soluçando diz assim: me perdoa, eu não tô te enganando, na verdade a consciência tá pesando. Seu amor é o que eu preciso, mas não é pra mim. Traga conta, eu vou embora, esperei até agora. Ela deu cano de novo, ela me fez de bobo. É a última vez que ela faz o que fez, que ela brinca com sonhos meus. Tira o vinho do gelo, joga as flores no lixo, leva o meu desespero, só pode ser castigo. Manda a banda embora, baixa as portas agora, que eu vou chorar sozinho. Traga conta, eu vou embora, esperei até agora. Ela deu cano de novo, ela me fez de bobo. É a última vez que ela faz o que fez, que ela brinca com sonhos meus. Tira o vinho do gelo, joga as flores no lixo, leva o meu desespero, só pode ser castigo. Manda a banda embora, baixa as portas agora, que eu vou chorar sozinho. Eu vou pedir licença pra vocês, que o Teodoro Sampaio quer cantar uma moda no programa. Ô, Teodoro, rapaz, tô com saudade do seu pai. Mandou um abraço pra vocês. Opa, Teodoro, obrigado. Saudade de você, viu? Tá lá no Paraná, lá. E tá lá vendo os trem dele lá. Mas mandou um abração pra vocês. Obrigado, beijo, obrigado. Teodoro, pro Sampaio. Também somos fãs demais. Cantei muito Teodoro Sampaio, né? É, não? Nossa. Então vamos trazer o Teodoro Sampaio aqui no programa Marcelo Teodoro. Baixa agulha, que a moda é muito boa. Garçom, me traga mais uma cerveja, porque hoje com certeza quero me embriagar. Pra afogar a minha mágoa, meu despeito, uma dor dentro do peito que machuca sem parar. Não me julgue como um pobre coitado, porque eu fui o culpado por estar sofrendo assim. Cometi um grande erro, maltratei o amor que eu jurei para ser feliz até o fim. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance te pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do copo. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance te pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do copo. Música.
Garçom, me traga mais uma cerveja, porque hoje com certeza quero me embriagar. Pra afogar a minha mágoa, meu despeito, uma dor dentro do peito que machuca sem parar. Não me julgue como um pobre coitado, porque eu fui o culpado por estar sofrendo assim. Cometi um grande erro, maltratei o amor que eu jurei pra ser feliz até o fim. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance de pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do povo. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance de pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do povo. Alô, você de todo o Brasil, atenção para a grande novidade que acabou de sair, o 4 em 1 do Marcelo Teodoro, a história musical do Marcelo Teodoro aqui neste 4 em 1. Olha, tem o CD da Gordinha, que é o CD do Topa Tudo, tem o Vô Não Vô, que é esse vermelhinho aqui, ó, esse vermelhinho aqui, também tem o CD da Judieira, do Ponto G, e o mais recente trabalho do Marcelo Teodoro aqui no Boteco. Os quatro CDs pra você aqui nessa embalagem bonita, esse garotão bonito aqui, você pode adquirir através do nosso WhatsApp, que tá aparecendo no seu vídeo, 11 95042 8934, e também pelo telefone 43-3322-6276. Ligue lá e você vai receber na sua casa o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Olha, 4 CDs, a história musical do Marcelo Teodoro. Liga agora e adquira, você vai receber na sua casa o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Baixa a agulha que a moda é muito boa. MG12 Paredão, é a casa do boi e não da cigarrinha. O MG12 Paredão é o pânico mais produtivo que existe. Chega a produzir até 30% a mais que o Mombaça. É resistente à cigarrinha, inclusive a vermelha da cana-de-açúcar. Com a tecnologia Série Gold, você só precisa de 5 quilos para formar um hectare. O MG12 Paredão apresenta fácil manejo e rápida rebrota. Mais carne, mais leite a pasto. MG12 Paredão, é a casa do boi e não da cigarrinha. Matsuda, quem usa não muda. Matsuda. Coisa boa é ter qualidade de vida. E você que tá com probleminha aí, aquela gordurinha localizada, imagina, tem a solução para você, porque a Patrícia tá trazendo aqui o LA da Botânica do Brasil. Tudo bem, Patrícia? Tudo bem, Marcelo, bom dia. Bom dia para você aí de casa. Tá perdendo tempo para quê? Até quando você vai ficar brigando com a balança? Pega o telefone e liga agora no 0800-724-2288 e comece agora mesmo seu tratamento com a pílula seca barriga. Ela age quebrando as moléculas de gordura e transformando gordura em energia. Você dá adeus a 6 quilos de gordura abdominal. Justamente essa gordurinha que você amarela, falou. Amarela, perigosa. Aquela gordurinha amarela que entope as suas veias. E principalmente aquela gordurinha ali, ó, da barriga, do culote. Corre pro telefone e liga agora no 0800-724-2288 e comece agora mesmo a perder peso com a pílula seca barriga. Tem promoção? Tem promoção, tem promocinha. Corre pro telefone e liga agora, porque assim, ó, na compra do kit da pílula seca barriga hoje, o pagamento é em 6 vezes no cartão de crédito, a entrega é grátis e tem um super presente hoje, né, Marcelo? Tem o 4 em 1 do Marcelo Teodoro. Você aí de casa tá esperando o quê? Corre pro telefone, Marcelo, você faz um autógrafo pra mim? Ah, só se for agora. Esse aqui já é meu, e o seu aí de casa? Corre pro telefone e liga agora. 0800-724-2288. O frete é por minha conta? É por sua conta e risco, Marcelo. 0800-724-2288. Pare de perder tempo, vamos perder peso com a pílula seca barriga. LA, o verdadeiro seca barriga da Botânica do Brasil. Baixa agulha, que a moda é muito boa, fazendo sucesso em todo o Brasil. Muito obrigado a vocês que participam, que curtem o nosso programa. Sempre todo mundo ligadinho
com audiência 100% é aqui. Ah, Marcelo Teodoro, um abração pra todo o povo aí. O pessoal tá mandando WhatsApp falando do óculos. Esse óculos tá fazendo sucesso. O óculos do Marcelo Teodoro. Vou ver até pra licenciar esse óculos aqui, viu? Muita gente querendo um óculos igual ao meu. Beijão pra todos vocês que estão mandando seu WhatsApp pra gente aí no 950-428934. É, todo o Brasil. Obrigadão, gente. Vamos trazendo música do Marcelo Teodoro. Ei, Marcelo Teodoro, vamos cantar pra nós. Canta pra nós, Marcelo Teodoro. Baixa a agulha que a moda é muito boa. Marcelo, eu quero saber se você já conseguiu esquecer sua paixão proibida. Ed Brito, não fale nessa mulher, porque ela ainda é o grande amor da minha vida. Marcelo, eu sei que a vida é sua, mas amanhecer na rua não vai ajudar em nada. Samuel, tô num beco sem saída, estou com raiva da vida, amando a pessoa errada. Por isso eu quero beber, por isso não volto pra casa. Na rua vou amanhecer com o coração em brasa. Se alguém te perguntar por que estou embriagado, diga que é porque eu amo e não sou amado. Marcelo, eu sei que a vida é sua, mas amanhecer na rua não vai ajudar em nada. Samuel, tô num beco sem saída, estou com raiva da vida, amando a pessoa errada. Por isso eu quero beber, não volto pra casa. Na rua vou amanhecer com o coração em brasa. Se alguém te perguntar por que estou embriagado, diga que é porque eu amo e não sou amado. É bom durar pouco, é demais, logo enjoa, acabou o programa. Baixa a goia, que a moda é muito boa. E você sabe, compromisso marcado com a gente. Semana que vem, se Deus quiser. Olha, não desligue não, não saia daí. Não mude de canal, porque vem chegando 100% Caipira. Um programão, ó, daqui, aqui na Rede Família. É só programa bom, só moda boa. Baixa a goia, que a moda é muito boa. Volta domingo que vem, se Deus quiser. Beijo do Marcelo Teodoro. Tchau, gente. Fiquem com Deus. E até semana que vem, se Deus quiser.